Restam somente 3 fases aqui em Tier 4. E... nossa, o fato de boa parte desse inimigo só tem nomes em japonês é definitivamente algo. Peraí. Como assim, filho? Vocês são robôs! Tanto faz. Não questione. Isso aqui é Mega Man. Mega Man é idiota. Não questione. Não questione. Cruzeiro idiota com passageiros anormais. Não questione. Base fortificada. Vamos em frente. Ah, volume. Não dá nem pra... ter noção de qual volume você deve deixar pro jogo antes de começar a jogar fases. A propósito, fase... música da fase de Journey to Sirius, que sem dúvida alguma é um jogo que eu faço referência com frequência devido à música aparecer em ROM X, mas continuo não tendo jogado em momento algum. A propósito, nós temos o retorno das minas extremamente largas aqui. Eu não detectei aquele... oh, não! Aquele eletrocutador da fase do Electman. Eu não detectei como sendo o que era e eu fui atingido de bobeira. Eu não sei porque eu senti a necessidade de explicar aquilo tudo ali 10 horas depois disso se tornar relevante, mas tudo bem. A fase é fortificada e é cheia de... oh, ok, isso é uma maneira interessante de se utilizar minas. E também esse negócio aqui da fase do Cossack. Ok. Oh, isso foi tão arriscado! Aquilo passou tão perto. Ok, agora eu vou ter que ser bem... ok. Não tão cuidadoso quanto eu imaginei. Ah, tem coisas interessantes acontecendo aqui com o level design. Novamente, eu acho que a chance de nós termos mais fases terríveis aqui adiante é bem pequena. E se for uma fase que, tipo, seja talvez classificada como longa ou difícil demais, certamente, pelo menos, vai ser uma fase de qualidade dentro desses aspectos. Mas, sei lá, eu não sei... qual é... eu acho que ali eu não tinha tempo suficiente pra fazer aquilo dar certo. Ok, tudo bem. Vamos seguir em frente. Vamos ver se eu consigo fazer isso direito na mera base do Buster. Porque, yeah, se essas minas realmente permanecerem aleatórias ali, isso significa somente quando você salta é que você descobre que tipo de mina é. Lembre-se deste fato. É um fato? Sim. Não, não é. Vocês viram? Ok. Tudo bem. Eu estava completamente errado. Eu não sei exatamente o que eu estava pensando, mas não era o correto. Ok. Tudo bem. Elas não podem ser imediatamente identificadas, mas elas não são aleatórias. O que é isso? Um pouquinho de recuperação de vida. Ok. Eu pensei... quer saber? Tanto faz. Ignora aquele inimigo. Algo que esse jogo tá ensinando aqui é que, de vez em quando, você deve simplesmente ignorar alguns inimigos. E tem outras vezes nas quais você é simplesmente atingido pelo inimigo, aí você pode utilizar essa vantagem para simplesmente passar incólume por espinhos, e é muito melhor do que tentar levar tudo a sério. Ok. Isso foi ruim. Isso foi ruim, muito ruim, mas pelo menos eu posso atingir aquele inimigo de trás. Meu, isso faz eu pensar, tipo, se Mega Man fosse AI, adaptado para uma série de desenho, etc. Tipo, tem tantas coisas aqui que são perfeitamente naturais de Mega Man que não seriam possíveis de traduzir, tipo... como, por exemplo, como Mega Man casualmente fica atingindo inimigos que ele não poderia ter visto. A não ser que, sei lá, de alguma maneira, eles dessem uma habilidade de raio-x, wall hack, pro Mega Man em... na coisa na mídia... eu sabia. Na mídia equivalente para...
transmitir essa ideia, mas sei lá, isso parece um pouco errado. Isso parece, sei lá, mais o tipo de coisa que seria mais correto por Searchman. A propósito, novamente, a imagem que veio na minha cabeça quando eu pensei Searchman. Sério? Quando eu pensei, a imagem que veio na minha cabeça quando eu pensei Searchman foi o Searchman.exe, não. Sério? Não o Searchman normal, comum de Mega Man 8, que honestamente é meio que extremamente sem graça. Os Robot Masters do Mega Man 8 em geral certamente não são alguns dos melhores. Bom, pra falar a verdade, eu acho que tipo, isso faz parte do lore também. Como por exemplo, o Frostman não foi tipo construído a partir de sobras ou coisa parecida. Eu vagamente me lembro de algo assim. Ah, oh, e agora nós enfrentaremos esse chefe. E yeah, ok, eu já te enfrentei no Mega Man 4, não tem motivo de se preocupar muito com isso. Ah, isso parece um chefe que seria vulnerável ao Surf Snake. Ah, não particularmente, mas... Ok, mísseis? Não. Isso aqui... Oh! Spark Shock, que eu acho que já cheguei a, inclusive, utilizar como fraqueza em alguma outra fase. Mas eu já esqueci completamente, porque eu simplesmente não retenho esse tipo de informação. Enfim, fase 71, Fortaleza de Saturno. De novo? Me pergunto se isso vai ter alguma coisa a ver com... propriedade... Ué, Saturno? propriedade do Robot Master Saturno? Ou sei lá, isso aqui é uma sociedade intergaláctica aqui. Bom, objetivamente, o mundo de Mega Man é uma sociedade... Ok, é uma sociedade pelo menos intrasolar, não intergaláctica. Eu tô exagerando um pouquinho as coisas, mas o efeito aqui de duas camadas das estrelas ficou bem legal a propósito. Parece que, sei lá, o Mega Man está no meio de um tornado aqui. Peraí, como é que exatamente as estrelas se movimentariam... Oh. Como exatamente as estrelas se movimentariam dessa maneira na vida real? Tipo, eu acho que não teria realmente chance, a não ser que isso seja uma representação, de certa maneira, de, sei lá, restos de meteoro... e lixo espacial e sei lá o quê. Eu não sei. Para ser perfeitamente honesto, isso pouco importa. Para ser perfeitamente honesto, 2, a vingança de ser perfeitamente honesto. O que é você? Duh! E novamente eu pergunto, o que é você? Provavelmente alguma coisa que pertence a Challenger to the Future, considerando o design completamente bizarro. Mas... eu tinha algo pra dizer, sem dúvida alguma. Mega Man 3! Mega Man 3 tem fases no espaço, Star Droids existem, e o meu propósito inteiro real do que eu estava tentando falar era simplesmente cogitar alguma coisa sobre, tipo, se mais jogos da série Mega Man fossem feitos e, tipo, a Capcom decidisse... Sinceramente... Ah, matar aquele inimigo é um erro. Cogitasse sinceramente resolver fazer uma história interessante. Eu acho que a direção ideal seria simplesmente explorar a situação inteira de existirem robôs que vêm do espaço. Isso é bem complicado, pra falar a verdade. Belo level design. Meio não intuitivo. Apesar de belo level design. Mas enfim, o que, que eu tava dizendo? Oh yeah, sim. Robôs espaciais. Tipo, isso, sei lá, talvez seria uma maneira de explicar talvez a transição série clássica, série X. Porque é certamente algo que precisa de explicação. Simplesmente, sei lá, põe a explicação...
sendo alienígenas. Isso seria completamente em... Ok. Completamente algo que combinaria com Mega Man no geral. Tipo, especialmente considerando toda a situação de idiotice existente em Mega Man Star Force. Quer saber? Simplesmente, outra coisa que eles poderiam fazer. Tecnologia de sociedades... Oh. Ok. Tecnologia perdida de sociedades antigas, ou sei lá o quê. Passa a gente ir pra Atlântida ou coisa parecida, onde tinham super robôs lutadores que agora estão tentando tomar conta do mundo inteiro. É basicamente o enredo... Pera aí, eu falei Star Force 2? Bom, eu tô confundindo com o recentemente traduzido... Oh, não. O que que eu tava fazendo ali? Boa pergunta. O recentemente traduzido jogo de Mega Man Battle Network para celular 2, no qual literalmente tem a ver com Atlântida e etc. Mas, sei lá, faz um equivalente clássico àquilo, só para motivos de consistência? É. Para motivos de não precisar pensar muito sobre muita coisa, porque evidentemente não existe muita vontade de pensar muito sobre isso na Capcom, então, yeah. Ok, fase concluída. Só que foi uma fase realmente boa. Eu tava... Ok, nós temos Saturno com uma gimmick. Ok. Saturno com gimmick. Como será que isso vai acontecer? Boa pergunta. Ah, qual é? Saturno que é tipo basicamente Ringman 2. Uou! Aquilo foi esquisito. Muito bizarro. Ok, ele simplesmente faz aquilo ser um buraco negro. Eu sinceramente nem sei se a coruja ali está fazendo... Olha, yeah, a coruja está... realmente atrapalhando, pra ser perfeitamente honesto, mas... Saturno continua sendo realmente fácil. Tipo, o motivo de ter tantas arenas assim... Quer saber, honestamente, os Robot Masters estão sendo utilizados da mesma maneira que chefes em hacks de Super Mario World, agora o que eu tô pensando. O que é certamente algo. Não, ainda não sei o que raios, mas tudo bem. Fase 70, Slit Citadel. Ok, nós temos mais uma fase na qual a gente escorrega. Meu, não basta isso aqui ser normalmente escorregadio por ser neve. É neve com chuva junto. O que definitivamente, ai, é muito pior do que neve comum, como... vídeos na internet definitivamente comprovam, demonstrando vários desafios. E é, quer saber, eu vou simplesmente, sei lá, tentar sair em alta velocidade aqui, mas nem tanto assim, nem tanto assim, muita calma. Ei, remix de... Ih, da fase do Cossack, com gráficos da fase do Cossack. Oh! Fase 1 da Fortaleza, eu deveria dizer, o que... certamente é uma desses... Ei, peraí, isso aqui é basicamente um remix em termos de level design daquela fase no pouco, né? Ou oh, literalmente tá um Dr. C ali. Ok, isso é fascinante, certamente. Simplesmente pegar uma fase existente e refazer o level design. Ok, esse inimigo ali funciona de uma maneira bem diferente... da maneira que ele normalmente existe. É basicamente baseado mais nessas plataformas do que qualquer outra coisa. E tipo, isso aqui não era pra ser o segmento infame com as escadas, só que agora existe level design com a game da fase que seria a seguinte, o que é interessante. Ok, eu tenho que dar um jeito de
respeitar melhor aqueles inimigos concha. Olha, eu não sei porque eu tô me preocupando em pegar coisa aqui, tipo... Qual é? Eu sei muito bem que Rushet está desligado. Intrigante. Isso significa que provavelmente terá um segmento aqui no qual Rushet será útil para quebrar... Ok. Isso aqui seria completamente quebrado pelo Rushet. Mas tudo bem, vamos em frente. Ou... Oh. Isso foi certamente algo vergonhoso. Mas tudo bem, tudo de boa. A gente segue aqui e vai dar certo. Só acaba com o inimigo, tipo, ir rapidão aqui é algo que... Oh, qual é? Sério? Que é incentivado pelo jogo, mas... É, eu não imaginei que aquele inimigo tivesse aquela gravidade. Eu pensei que, sei lá, ele fosse simplesmente dar um grande saltão e passar por cima da gente, mas não é o caso. Ok, tudo bem. Uou! Inimigos podem ficar nessa plataforma! Movimento ilegal! Isso é algo que não aconteceria no NES, considerando a quantidade de poder de processamento necessário para fazer tal coisa acontecer, eu imagino. Sei lá, provavelmente... Eu tô pensando, tipo... Gimmick era algo que... Exigia bastante do NES para fazer você ficar em cima das plataformas e ter aquelas interações e gimmicks. Eu não tenho certeza. Mas, tanto faz. Gimmick a propósito, relevante recentemente, porque vai ter um Gimmick 2, o que é certamente algo. A propósito, eu já ia, sei lá, alguns meses atrás jogar... gimmicks cegas no canal, só que aí eu vi os requisitos para... Oh, isso é legal. Isso é muito legal. Os requisitos para você conseguir o final verdadeiro. E é isso, certamente era um pouquinho de requisitos demais para mim que nunca jogou aquele jogo. Então, certamente a melhor coisa a se fazer é, tipo, jogar em off, até ficar bom o suficiente para... ok. Eu estava realmente... Peraí, chave? Isso aqui vai ser tipo... Loops. Isso tá realmente esquisito. Eu não estava preparado para fase da Fortaleza do Cossack 1, edição não euclidiana. Isso é... algo para o qual eu extremamente não estava preparado. Ok, eu ia me perguntar, será que eu morro? A resposta é não, e isso é bom. Aí a gente simplesmente retorna por aqui. Retorna por aqui, e isso retorna... a exatamente aqui. Ok, isso é perfeito, isso é basicamente perfeito. Só uma maneira realmente interessante de fazer isso aqui. Meu, isso... provavelmente é algo que, tipo, sozinho deve ter demorado algumas horas das 48 criar isso aqui. Porque, tipo, basicamente, isso aqui é estruturado dessa maneira só pra fazer aquela parte ali em cima não ser morte instantânea e ser absolutamente horrível. Porque, essa fase... se fosse estruturada como a maneira mais natural de estruturar... Ah, se bem que pra falar a verdade eu não sei, a gimmick central dessa fase inteira é simplesmente entradas e saídas não euclidianas de tela, então, não tem como eu realmente fazer tal afirmação. Ok, isso é irritante, mas com o poder de sair da tela e reentrar, dá tudo certo. Ok, quer saber? Aquilo existe para te forçar a saltar rápido. Pelo menos agora eu compreendo. E aqui eu tenho que saltar fora obrigatoriamente. Mas eu não quero exatamente agora, não. Ok, deixa eu pegar a última coisa que é necessário que a gente colete aqui. Então eu volto ali para pegar aquela chave. Isso parece a coisa mais inteligente de se fazer. Isso é super ruim.
esses paraquedistas. Oh, meu Deus, eles são problemas sérios. Ok, não me derrube. Obrigado. E agora eu só tenho que... Huh? Yeah! Ok, beleza. Será que tem um final ali? Eu não tenho a menor ideia. Mas... Isso aqui é, sem dúvida alguma, loops. Ok, não dá pra ir ali pra esquerda. Esses inimigos... Inimigos com guarda-chuva. Eles estão sendo tão bem utilizados aqui. Qualidade das fases só aumenta e aumenta e aumenta. Uau, não me diga! É quase como se esse jogo fosse estruturado dessa maneira, mas tipo, a gente ainda tá no Tier 4. O que é realmente impressionante, mas enfim, chave adquirida. Demorou, mas eu consegui. E com isso, eu acho que a gente já vai terminar a fase, não é? 48! A propósito, difícil de se perceber, mas tinha um 48 ali, certamente. Meu, eu sinto que a maneira ideal de fazer isso aqui seria ter exatamente 48 coisas possíveis ali, mas não. Yeah, quer saber? Deixa eu testar qual será a sua fraqueza. Seria hilário se fosse chuva. Obviamente não é, mas seria hilário. Cobras? Ah, cobra faz mais. Sal? Não. Concreto? Não. Ok, Mitu gigante. Oh, quer saber? Ele provavelmente está todo molhado, o que significa... Spark Shock? Hein? Não? Ok. Certamente não é F-Mixer. Correto? Não desse jeito que eu tô... Oh, meu Deus, ele é fraco contra F-Mixer. Sinceramente, estou surpreso que esta é a arma que foi decidida ali como sendo fraqueza, mas... Ok. Por alguns instantes eu pensei que a fase ainda iria continuar depois daquilo, mas não foi o caso. E é, só que foi realmente bom. Realmente, de fato, bom. Ah, quer saber, tanto faz, você é chato de se tentar ler e falar ali, então tudo bem. Quer saber, vamos voltar pra cá, porque eu acho que já dá pra eu comprar tudo a que eu tenho direito aqui pro Beat. Você já existia aqui? Eu não tenho certeza. Quer saber? Tanto faz. Vamos entrar aqui e ver o que raios. Ok? Sim. Foi ao reino dos pássaros. Ok? Diminui a quantidade. Ok. Quer saber? Isso já completamente acaba com o nosso suprimento. Não completamente. Ok. Deixa eu ver, o que mais a gente tem? Beat Harmony, que tanto faz. Oh! Eu acho que a gente vai conseguir tudo. Provavelmente um evento inteiro vai acontecer agora, não é? Oh, aí eu posso simplesmente ficar doando e doando e doando e... Não aconteceu nenhum tipo de evento. Eu estou surpreso que não ocorreu nenhum tipo de evento ali, mas enfim. Beat está pronto para trucidar e coletar coisas também. Ok, Tier 5 é... a terra do golfe. Ok, mini golfe extremo! Oh, não tem. Ok. Meu, já imaginou? Uma fase de... A Waste of Space! Uma fase de golfe aqui. Parece exatamente o tipo de coisa que... Sei lá, eu sinto que Mecha God Mega Man Level 3 tem pelo menos duas fases de golfe simplesmente por culpa de Pizza Tower, de alguma maneira. Preocupante, certamente. Eu prestei zero atenção no que estava sendo dito ali, mas... tudo bem, tem pinguins voadores aqui que eu sinto que foram retirados de paródios mais do que qualquer outra coisa. E esses pinguins não são os pinguins de Mega Man 1. Eles foram retirados de outra coisa aqui. Ok, tanto faz. Isso não tá dando certo. Isso é a pior maneira de fazer aquilo possivelmente, mas eu só tava querendo seguir em frente rapidamente.
algo que costuma acabar comigo. E aqueles inimigos são irritantes porque eles ficam invulneráveis ao Buster em alguns momentos, o que nunca é algo legal. Salto extremamente fortaleza do Vale do Bowser em Super Mario World. Definitivamente. Ah, aquilo era mais fácil ou mais difícil do que aquele salto específico? Boa pergunta. Simplesmente, realmente, boa pergunta. Mas é, inimigos de Game Boy sendo utilizados aqui, o que é sempre algo legal de se ver. Mas é, agora você tem que aguardar. E tudo aquilo pra soltar uma bolinha cricante? Quê? Uma bolinha quicante, tipo... Aqueles inimigos, eles mais existem para você ficar impaciente do que qualquer outra coisa. Tipo, eles têm cara de inimigos que existem para te tornar impaciente também. Tipo, aquilo é uma cara extremamente socável desses inimigos. Eu acho que é uma maneira de dizer. Só para utilizar de impaciência aqui. O que imagino que deve ser extremamente eficaz no Mega Man, porque aparentemente ele foi programado com a capacidade de ser impaciente. O que honestamente parece realmente cruel e também ineficaz, especialmente considerando que, tipo, o Mega Man literalmente foi criado para ser um robô criado e etc, e fazer tarefas eu quero ver se tem alguma coisa. Não, eu perdi minha oportunidade. Fazer tarefas domésticas monótonas. A propósito, uma coisa que deve ser realmente óbvia, tipo, há muito... Muitas pessoas certamente se perguntam, meu, por que a Roll nunca foi modificada para ser jogável e etc? Existe uma resposta simples, e essa resposta é que simplesmente o Dr. Light não quer, de modo algum, fazer a limpeza em casa, porque ele é preguiçoso e simplesmente não quer nem deixar essa opção. Não quer nem deixar essa opção aberta. Então, e é isso. Caso vocês desejassem saber o que era o motivo, eu sei o motivo exato agora. E provavelmente o povo na Capcom só vai confirmar se confrontado com essa questão. Isso aqui absolutamente não é fraqueza, mas tá servindo. Então, se tá servindo, é bom o suficiente para mim. Ok. Fase nice já foi feita aqui. Meu, isso é grama realmente? Ou é uma textura que se parece com grama que provavelmente é metal? Como você sequer faria isso? Quer saber, isso provavelmente deve ser holográfico ou sei lá o que. Asinine Factory é um bom nome. Ai! Direto no meu volume. Tem uma caixa... tem uma caixa vermelha aqui que tá destoando. Oh, porque ela é invencível. Ok, tudo bem. Eu sei agora qual é isso aqui. Gimmick da fase já imediatamente demonstrada... No instante que você entrou na fase, eu aprovo. Bela maneira de se utilizar esses inimigos da fase do Electman. Eu já estou gostando bastante disso aqui. Eu pensei por alguns momentos que aquilo era algo que não me mataria, mas aí o fato de um cubo ter caído ali me deixou capaz de descobrir que não, aquilo provavelmente acaba com a gente e é pra ser lava e etc. A lava mais rosada que eu já vi na minha vida, eu digo com extrema mentira na minha voz, porque a lava mais rosada que eu... Ok, dá pra você retornar, ser empurrado ali.
a lava mais rosada que eu já vi na minha vida, tipo, meio que objetivamente deve ser a lava da fase do Maizen. Da fase do Blaze Hitsnakes. Que design fascinante. Se bem que pende mais pra roxo, etc, mas que design fascinante para um subchefe. Eu estou simplesmente intrigado. Ok, nós temos mais de um. Isso não é legal. Mas eu tô conseguindo lidar, apesar de tudo. Ok, isso, continue ficando mais ou menos pra cá. Oh, beleza, ele não vai conseguir mais agarrar aqui. Dá pra você manipular sua posição ali a ponto de deixar ele completamente inofensivo contra a gente. Isso parece meio que perfeito. Ok, se eu ficar aqui nessa altura, e ele sempre ficar na mesma altura, o que significa que isso é o ideal. Que isso é o ideal? Uau! Eu tô começando a achar que esse bicho é imune. Oh! Ok, ele só tinha que ter destruído tudo ali. Isso foi um pouco esquisito para mim, mas tá ok. Quer saber? Eu ia usar o E-Tank, mas aquele mito voador disse não. Ok, eu não vou reclamar. Peraí, sério? Que hitbox foi aquela? Quer saber? Tanto faz. Eu tô acostumado com esses pinos terem hitboxes duvidosas. Se bem que a dúvida não está nas hitboxes. A dúvida está em mim mesmo. Quê? Eu sei, eu acho que eu devo ter elogiado as hitboxes daqueles espinhos no passado por serem precisas e consistentes. Mas sei lá, eu também posso estar alucinando memórias aqui, mas tudo bem, tanto faz. Ser inconsistente não é um problema tão grande assim. Isso só, tipo, só dá desculpa pra alguém aparecer nos comentários e dizer: sinto muito, Shink, no momento tal, de vídeo tal, você disse isso, que é exatamente o contrário do que você disse agora. Aí eu vou pensar: ah, é mesmo? E mais nada. Mas aí aumentar engajamento. Honestamente, se eu tivesse preocupado com engajamento, provavelmente... O retorno disso aqui. Se eu realmente tivesse sincero... a ideia inteira aqui, pra falar a verdade, é simplesmente destruir isso tudo aqui. O que é a melhor coisa de se fazer é simplesmente... isso é perfeito. Isso é perfeito para o que eu estou tentando fazer. Rain Flush... Rain Flush desligado! Ele seria perfeito para os meus propósitos aqui. Mas enfim, o que eu ia dizer? Boa pergunta de fato. Meu, isso aqui é uma fase que utiliza muito bem uma gimmick meio esquisita. E agora nós temos o retorno desse inimigo, que eu utilizaria Rain Flush. Mas tudo bem. Fogo, o que você deve utilizar aqui. O que... qual é? Tudo bem. O jogo da energia de arma aqui, justamente pra garantir que a gente é capaz de simplesmente detonar o inimigo ali, mas tanto faz. Sim, se eu tivesse realmente preocupado com engajamento, eu utilizaria aquele seletor AB pra ver qual thumbnail faz a maioria das pessoas clicar no vídeo, porque isso tá disponível agora pro canal. Enquanto isso, um bom momento para interromper o episódio. Olha, jogo, eu sinceramente não estou ligando muito para a máfia dos inimigos aqui. Ok, até termino será o próximo a atacar aqui. Eu não tenho certeza. Enfim, vamos em frente. Ok.
É por culpa dele que inimigo fugiu, etc. Oh, meu Deus. Ok, não me expulse. Resistência, etc. Qual tem um plano que exatamente? Eu não sei. Ok. E as verdadeiras intenções, quem sabe? As intenções de raptar o cruzeiro para ter férias perpétuas. Nível Alan Wake de ambição.